Seguinte, eu sou o Edu Coff, eu tô aqui pra começar mais um vídeo. Alguns dias atrás eu comprei um storage abandonado. Nele tinha várias tranqueiras, mas a gente conseguiu achar coisas muito legais. Só que esse storage aqui, por ser um public storage, você é obrigado a limpar o storage antes de devolver. Em alguns casos tem como você pagar uma taxa e eles mesmo limpam. Mas agora é o nosso trabalho. E isso não é ruim, gente, porque storage abandonado é uma caça ao tesouros. Pode ser que dê coisa boa e também pode ser que dê coisa só ruim. No primeiro storage que eu peguei, eu consegui um notebook gamer e consegui 3 videogames funcionando. Então isso aí é meio que uma surpresa. Mas teve um probleminha quando eu cheguei aqui. Gente, vocês acreditam que eu esqueci minha câmera em casa? O problema nem é a câmera em si. O Mário tá vindo pra cá e ele falou que pode trazer a câmera pra mim. Vai demorar assim 1 hora e meia, mas dá tempo da gente organizar bastante coisa. Problema número 2 é que a gente esqueceu de saco de lixo. Então eu vim aqui no Walgreens torcendo pra que eles vendam saco de lixo. É estranho porque a Walgreens é uma farmácia, mas pode ser que tenha. You guys have garbage bag? Yes, in aisle 5. 5? Aisle 5, yes. Ok, thank you. O moço falou que tem aqui, só que eu passei por aqui e não vi. Será que eu tô louco? Caramba, tava aqui no cantinho. Passei reto e não vi mesmo. Vou pegar esse daqui, né, que tem um cheirinho de limão. Vai servir. As coisas estão começando a se encaixar. Consegui já o saco de lixo, comprei até uns energéticos ali pros meninos, porque o bagulho hoje vai ser pancada. De volta ao objetivo, lembrando que a gente pegou uma van. E a nossa missão aqui é tentar lotar o máximo da van hoje, pra amanhã cedo já tacar no lixo e voltar aqui de novo pra tacar o resto. Mas o legal disso tudo é que o nosso caça ao tesouros ainda não acabou. Pode ser que tenha alguma coisa ali de valor. Ou pode ser que não tenha nada também. Aqui, ó. Tinha no Walgreens. Tinha? No Walgreens, cara. Ah, então nem... O que o Walgreens não tem, né? Na última vez você falou pra mim tinha pão, eu não acreditei. Agora você falou pra mim tinha saco de lixo. Daqui a pouco vamos parar de ir no Walmart e vamos comprar tudo no Walgreens. É bom, porque o Walgreens tem 24 horas ainda. Walmart, aprenda com o Walgreens a voltar a ser 24 horas. Pô, pelo menos um aqui tinha que ser, né? Tinha. Um Super Center, aquele lá da Turk Lake, qualquer um assim, sabe, dos mais turísticos, né? Que vai dar graça. Por quê? O Walmart não é 24 horas, minha alegria era ir de madrugada 3 horas da manhã no Walmart, não tinha ninguém, era só eu, andava lá de boa, fazia minha comprinha suave. Tá, eu sei, gente, que o papo tá bom, mas a gente tem umas 2 horinhas pra dar uma limpeza geral nisso aqui e ver o que tem de valioso por dentro. Tá, a gente já tirou um pouco de roupa enquanto estava fora. Eu vi. Agora a gente tá pegando só, assim, essas coisas assim que não dá, tipo, tempero, essas coisas assim, estamos jogando tudo fora. Aí só vai faltar uma leva com as coisas que a gente vai vender. Por um acaso não tem nenhum tripé de celular aí, não? Tá foda ficar sem câmera. E você sabe que eu tava procurando isso? Na hora que a gente chegou aqui, a primeira coisa que eu tava olhando era isso. Mas o cara tinha tudo pra fazer live stream no computador, mas não tinha nada pra poder fazer aleatório, assim. Ah, vou ter que deixar o celular aqui, vamos tirar as coisas aí. A gente podia montar uma cadeira ali e deixar ali fazendo um timelapsezinho. Então bora. Deixa ele encostar na parede. Cris acabou de achar uma air fryer. Tá fechado? Tá, ela tá aqui. Ou será que o cara recolocou na caixa? Usado? Não, é usado. É usado. Até o cachorro usou, porque tá cheio de pelo de cachorro. Tudo. Por que não tem pelo de cachorro aqui? Mas ó, dá pra lavar. 10 aulinhos, dá pra fazer. Teria coragem de usar? É pra ser sincero. Tem um gabinete aqui. Deve pra vender. É, o gabinete deixa pra vender. Pô, tem que pegar a setinha de Nintendo Wii, tá? Tá na outra caixa. Ele balança. Meu, isso aqui... É esse joguinho? Deve valer mó grana. Ah, aquele de desenhar. É. Nossa, quanto tempo que eu não vejo um desse. Tanto tá ali, ó, é um 60, hein. Ó, o Cris achou outra coisinha que talvez pode ser valiosa. Além do nosso negócio lá, tem esse abajur aqui, ó. E tem outros 3 ali, ó. Tem um do Ursinho Poo mesmo. Tem 2, né, do Ursinho Poo. Tem esse aqui, ó. Esse aqui é o... baldinho de mel nele, né? É. Da hora. A parte de cima dele é essa aqui, ó. Nossa, isso aqui vai direto na lâmpada. Não é daqueles ferrinhos em cima, ó. E aí tem outro ali ainda. E tem esse daqui que é o brabo. Não, tem mais outro ainda. Tem esse aqui, ó, o ursinho Poo comendo mel. E pintado do tigrão. Legal. Parece uma garrafa de alguma coisa que eles transformaram em abajur. Sim. Olha. A minha pergunta é, será que o cara que era fanático por ursinho Poo tinha criança? Porque não é possível que criança seja dessa época. Eu acho que é da esposa dele. Mas eu acho que não, porque eu tava achei uma foto já que era dele e dela. E aí tinha algumas coisinhas assim, tal, de criança no canto. Pode ser de colecionador. Eu quero. O quê? É o Stitch. Quem que é esse? Tô zoando. Nossa. Que da hora. Bonitinho mesmo, hein? Uhum. É daquelas coleções de Natal que tem no Walmart, mas é uma fortuna. Aí, ó. Era pra esposa, pra namorada dele, ou esposa, sei lá. To my princess. Que da hora. Agora é pra mim. Você é a princesa dele agora. Adoro. A gente tá dando o último double check aqui, pra ver se não falta nenhuma coisa. E... mas nunca tem celular. Ah, mas se tiver a figurinha, já tô feliz. Que cabo! É o USB-C? É, aí, de novo. 19 dá um desse. Já pega pra você. Ah, eu queria figurinha. Não tem figurinha? Ah, da Apple? É. Acho que não tem mais. Pô, esse aqui tem guardado. Esse aqui é raro.
que não vem mais nos novos iPhone. É porque os novos iPhones não vêm com chip, cara. Vou ficar só com o cabo mesmo. Vem figurinha! Ah, ele achou. Eu sei, tá, gente, que tem chip aí no Brasil, mas aqui nos Estados Unidos não tem mais chip no iPhone. Nem no iPhone, nem no Samsung S22. Comprou, é comprar sem chip. Como tá de espaço? Tá, tem bastante espaço ainda. Tá acabando a força. O Portuga, o Christopher encontrou um cabo de iPhone ali, de USB-C. É meu? É meu! Mas vai sair um soco daquele cabo lá, hein? Ele quer o cabo pra ele? Ele quer o cabo pra ele. Ah. Ele mora nos Estados Unidos, é mais barato, pra mim é mais caro no Brasil. O Portuga tá chorando ali por causa do cabo. Ah, mas ele já comprou dois. Aí, Edu, tem essa fantasia gigante aqui, quer? Botar tempero? Esse tempero deve estar bom. É, mas o negocinho é utilizável ainda. Sim. Última parte que a gente não viu ainda se tem alguma coisa por baixo. Se tiver alguma coisa de valor, é agora. Mas eu acho que, tipo assim, a gente não deu sorte, não. Ai, que dó do sofá. O cachorro mordeu. Não, não. Só... Caramba! É. Tem xixi também. Isso daqui dá pra gente usar. Luzinha de Natal. O cara tem uma bolsa cheia de luzinha de Natal. Isso daí deve estar terrível. Meu, o cachorro não fede. Só que eu imagino que, tipo assim, sei lá, na hora que eles foram tirar tudo... Eu imagino o que, que eles estão pensando, assim. Ah, vamos guardar um sofá pra depois a gente pega. Como? Rinite tá atacando aqui. Você tem rinite? Não. Mas tá atacando. Mas vai criar. Eu vou criar desse jeito. Que isso? Isso aí. Tô com medo de pular em mim. Ah! É só bagulho do sofá. Você não tem uma câmera de entrega, irmão? Trouxe aqui, ó, pra você. Esse aqui, ó, vem diretamente do McDonald's. Isso aqui tem um tempero especial. Como que você esquece isso, cara? E finalmente, tô com a minha câmera mais uma vez. Conseguimos lotar ali a nossa van com as coisas pequenininhas. Tá faltando só algumas coisas meio que grandes lá, que vai ser um pouquinho complicado, a gente vai ter que dar uma desmontada pra levar e jogar fora. Mas infelizmente não encontramos assim nada de valor. E acontece, tá, gente? Tamo propício a isso. A gente comprou um storage de leilão, pagamos barato. Se sair alguma coisa de lucro ali, maravilha. Se não, parte pro próximo. Ô, Mário, eu só tenho uma péssima notícia pra você. Qual? Seu pneu tá furado. Nossa! Será que dá pra encher e depois chegar em casa? Será? Dá. Tem macaco aí, entendeu? Vamos trocar. Tem macaco no carro, né? Aí ferrou, aí você vai ter que encher, não sei nem onde você vai encher. Pôr de gasolina. Se você rodar assim, vai abrir tudo o pneu, mano. A gente vem num posto aqui, enche o bagulho e já era. Ah, então vambora então. É. E amanhã eu vou ter que ir no mecânico mesmo, sábado? Aí já resolvi isso também. Nossa, esse mano, que esse aí é a alegria do mecânico, hein? É chegar aqui vai ganhar 100 conto só pra botar uma borrachinha aqui, já foi. Borrachinha não, que é o trabalho dele, né? O cara é bom. O primeiro storage deu muito melhor. Bem melhor. Oh, a gente, de lá a gente saiu com o PlayStation, a gente saiu com o computador. A gente ainda pôde deixar as coisas lá, não tinha que levar pro lixo. Adorei essa parte. É a melhor parte. Mas eu acho que naquele lá, se a gente tivesse pulsado um pouquinho mais, se a gente tivesse mais tempo, a gente teria achado mais coisa. Eu acho que só tinha coisa de neném e coisa de cozinha. Será? Foi só o que eu achei. Lembra que eu saí me enfiando lá no fundo? Porque a gente não ia ter tempo depois de ver. A realidade, sabe qual que é? Próximo storage tem que ser num bairro de rico. Tem essa também. Pô, mas aqui a gente tá num lugar de rico. Não é, Cris? Faculdade, o CF. Exato. É o pessoal que vem de fora pra estudar. Só quem é rico que vem estudar em faculdade. Exato, ele já vem estudar, já com o apartamento pronto, com o lugar certo pra morar. Ele não precisa comprar nada. É. Tem um ponto. Então vamos agora Lake Nona. Windermere, só os lugares que a gente tem foco. Clearmont, Davenport. Esse deve ser que tenha bastante coisa. Então, eu acho que o erro foi esse, meu. A gente tá indo no barato, a gente tem que ir no cara agora. Pegar um daqueles de 2 mil dólares. Eu vou ficar de zóio. Boa. Mas de 2 mil dólares, não. Já achei que você ia pegar aqueles com carrinho de golfe. Não, não tem. Eu só vi uma vez o que chegou a 1 mil dólares, mas tinha carrinho de golfe, tinha kart, tinha máquina de cortar grama, tinha um quadriciclo e mais um monte de máquina de pintura. Sabe aqueles lá que você faz? Caraca! Essas máquinas é cara? Eu sei. Só que tem que ver também se a pessoa cuidou direito, porque se ela não limpar, entope tudo, nem funciona mais. Já trabalhei com isso também. O que você não fez? Sei lá, nesse país já fiz de tudo. Tá, Mário, temos que achar um posto pra você. Precisamos, urgentemente. Houston, we have a problem. Tá, beleza. 14 minutos aqui. Achei, né, o que é. Tá aqui, ó. É só olhar pra baixo. Só olhar pra baixo dá pra ver. Um parafusão enorme. É, mano, grandão. Não mexe, não. É, eu ia falar agora, mas deixa quieto. Mas trouxe café. Pra mim? Ah, obrigado. Aquele lá que você comprou direto? Aquele lá, que agora eu fiz certo. Nossa, tá bonzão. Pra acordar. Pra dar tudo certo hoje, porque já furou o pneu, agora tem que dar tudo certo. Você indo pra onde agora? Então, eu vou na advogada, cara, de imigração. Resolveu os papelzitos? Resolvi os papelzitos. Agora pegar tudo num crédito agora. Já pensou? Mário. Oi. Seu pneu tava em 9. Tava em 9? Ah, tava tão vazio assim não. Normal é 32. 32? É, tava ruim. Não tá enchendo, Mário? Tá, pô. Eu até não sei. Eu tô com medo dele estourar em mim, velho, pra ser sincero. Não, estourar não vai, tá murcho pra caramba. Ah, tá em 11. Subiu. Tá indo? Tá indo. Vai dar bom, Edu. Chegamos. O Mário foi pro compromisso dele e a gente voltou pra casa. Mas podemos dizer que é o fim do nosso storage número 2.
Que vem o terceiro agora, né? Vocês querem mais um? Compra um carro. Colocar onde, Portuga? Eu mostrei uma vez um story desse com um carro com o Portuga. E ele cismou até hoje com esse negócio. Mas é isso mesmo, gente. Às vezes dá sorte, às vezes dá azar. Esse daí foi meio ruim. Ainda por cima tem essa balada de esvaziar. O outro não teve isso. Mas, querendo ou não, esse sistema de esvaziar faz com que a gente olhe tudo. Coisa por coisa. Isso é bom de uma certa forma, mas também é ruim porque a gente tem que gastar dinheiro jogando no lixo. Porque tem um lixão aqui que você joga lá as coisas, só que tem que pagar por peso do caminhão que você tá entrando lá. Mano, é uma parada meio louca, tá ligado? O importante é que deu tudo certo e a gente vai se desfazer dessa parada amanhã. Então, tô indo embora. Quem gostou do vídeo já sabe, deixa um like pra nós. Um beijo pra quem quer, um abraço pra quem não quer. Valeu, falou e fui!